boa noite, bem-vindo ao meu canal. Hoje eu vou fazer um unboxing da Mi Watch Lite, que eu comprei no AliExpress. Demorou mais ou menos um mês para chegar. Eu achei que chegou rápido, dessa vez muito rápido, sem ser taxado, sem ser frete grátis. Também teve nem aquela taxa de 15 reais do correio, não teve. Foi bem rapidinho, eu vou abrir para a gente ver o que tem aqui dentro. O unboxing, abrindo as caixas, tive que adaptar para ficar com a altura aqui. Tem para a gente ver, bacaninha, esse leitão aqui para abrir. E vamos ver o que vem dentro. Caixinha bem bonitinha, bem simplesinha. Puxar pra ver. Caixinha com um papelzinho. Lojinha, todo plastificadinho, bonitinho. A caixinha. Consegui a caixinha. Aqui vem o manual. Manual imenso. O carregador. Não tem cheiro forte a caixa. Cheiro muito forte. Tanta pressa, até rasguei a caixinha. Bonitinha. Vamos ver se ela vem com algum cargo. Se precisa colocar para carregar, vem com plástico de proteção. Vem bem embalado. Plásticozinho. Fica bem pequenininho. Vamos ver se vem com alguma carga. Ah, aqui, ó. Aparece logo um QR Code. Eu acho que agora tem que configurar para ver aqui, Europe F, sei lá o que das quantas. Vou configurar ela, depois eu faço um vídeo mostrando, mas aparentemente parece ser legal, pelo que custou, interessante. Eu paguei R$277 nela, aqui estão vendendo ela por R$500 e tantos reais. Vou configurar ela, depois eu faço um vídeo mostrando pro pessoal como é que ela é.